Yeah, I am baby like a rich girl. Again, fire. Again, fire music. Who a form é o tadom? Esse que é o achoa. O aqui fez meu tatriz me maliente me zigidom. Tipo cadê me flow chene mali rap tena como dizia. La verdade mali me ora perde me mali sobe zima no meu amso a hora de. DJ Halpe. Bang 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 bang.